Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, é o seguinte, hoje eu vou trazer aqui para vocês um sistema que eu desenvolvi agora, eu fiz uma atualização dela, tá? O que acontece? Ó, aqui em propriedades, detalhe, você pode ver que foi eu mesmo que desenvolvi, tá? Fiz uma atualização 2.0 dela, por quê? O que acontece? Eu precisei fazer isso, né? Fazer uma atualização, porque tá dando erro, né? Algumas coisinhas lá nele, naquele programinha. Eu postei aqui até no canal, ó, acessibilidade. E eu tenho quase certeza que na hora de cadastrar, nesse programa que tá nesse vídeo, provavelmente deu algum problema, tá? Então eu fiz uma atualização aqui para corrigir esse problema. Eu fiz ele do zero, galera. Do zero, para ter certeza que não vai ocorrer problema, tá? Bom, eu já fiz a validação de arquivos, tá? Se eu pegar aqui, ó, vou renomear isso aqui para 2. Vamos supor que ele não tem esse banco de dados aqui, tá? Eu vou tentar iniciar a aplicação, ó, banco de dados não iniciado, então, ou não encontrado, então ele não vai iniciar a aplicação. Da mesma forma é pro outro arquivo. Se eu apagar ele aqui, ó, e tentar iniciar, ó, ele não deixa, tá? Então, lembre-se de deixar esses arquivos aqui do lado, tá? Bom, o que que acontece, galera? Aqui na versão 2.0 é bem simples, ó. Aqui tem os créditos do canal, tá? Se você clicar, você vai pro meu canal. Temos aqui 80 ajustes, tá? Relacionado a emulador, tá? E aí, o que acontece, galera? Eu fiz algumas validações também, na hora do cadastro, na hora de deletar. Às vezes a pessoa clicou aqui, ó, e deletou sem querer, tá? Então, o que acontece? Vamos lá para a parte de avaliações dos ajustes. O que que acontece? Vamos supor que você utilizou um ajuste desse aqui e você gostou dele. Então, ele vai ter aqui, ó, propriedade bom, então significa que ele é bom, você pode usar e não vai ter problema, beleza. Mas se caso você utilizou um aqui e não gostou, você pode avaliar ele como ruim, então beleza, você já sabe que não vai poder usar esse ajuste porque ele é ruim, então já descarta isso aí. Então o que acontece, poderia deletar daqui? Poderia, mas o que acontece, por que eu mantenho ele aqui no banco de dados? Porque às vezes eu esqueço que ele é ruim e acaba utilizando de novo. Então, para evitar esse problema, eu deixo ele cadastrado no banco de dados. Então, temos 80 ajustes para avaliar. Cada um vai ter os seus status, bom ou ruim. E também vai ter os não definidos. Quais são esses não definidos? Aqueles que você ainda não testou. Você guardou no banco de dados, mas não testou. Então, o que que acontece? Vamos supor, eu testei esse aqui, ó, e ele é bom. Provavelmente, esse daqui também vai ser bom. Mas a gente não sabe, né? Então, o que que acontece? Eu vou fazer um teste aqui. Vamos supor que eu testei ele aqui e gostei. Vou avaliar ele como bom. Como que eu faço isso? Botão direito aqui em cima dele, tá? E eu vou definir ele como bom, tá? Vou definir, ó, 10.24, agora ele é bom. Se ele fosse ruim, eu ia definir ele como ruim. Então, ele é ruim. Vou voltar para bom, porque provavelmente ele é bom também. Não tem como voltar atrás, tá? Tipo, para não definir. Então, o status dele vai ser ou bom ou ruim. Se você clicou aqui em bom, ele vai continuar sendo bom, tá? Ele não volta para não definido, beleza? Então, o que acontece? Vamos supor que eu quero cadastrar um ajuste novo. E aí, por incrível que pareça, esse ajuste ele já tem aqui no banco de dados. Então, ó, 10, 24, 16, 450. Vou tentar cadastrar. Para cadastrar ele, galera, é só pressionar Enter, né? Aqui dentro do campo aqui, ó, pressiona Enter. Vou validar a minha confirmação de guardar, né? Vou salvar. Então, eu quero cadastrar esse aqui. Deixa eu salvar o ajuste. Sim ou não? Se eu digitar não, ele cancela. Agora, se eu pressionar Enter aqui novamente, ó, e digitar sim, se ele já existir no banco de dados, ele vai acusar como já existente e não vai deixar você cadastrar, beleza? Mas vamos supor que eu quero cadastrar um diferente. Eu vou colocar aqui um
0022 0022. E lembrando que ele vai em ordem numérica, tá? De 0 até 10, tá? Então vamos lá. Vou cadastrar esse 0022. Sim. Então ele já tá salvo. Aqui, ó. O status dele aqui, ó, de total de ajuste, vai para 81. Então já tem 81 ajuste cadastrado. Porém, vamos supor que mesmo com a confirmação aqui, ó, eu errei e eu quero deletar. Então eu venho aqui botão direito e deleta, tá? Pronto, voltou pro status de 80, né? Então vamos supor aqui, galera, ó, eu quero testar esse aqui agora, ó, não definido. Como que eu faço? Botão direito, copiar, ó. Já foi copiado para a área de transferência. Se eu vim aqui, ó, no bloco de notas e tentar colar ele aqui, ó, ele já tá aqui, ó. Tá vendo? Então, bem bacana aí. É um gerenciamento bacana para você aí que tem que ter uma lista de ajuste aí e não quer perder, tá? Então, com esse programinha aqui, você vai ter uma facilidade muito grande em gerenciar seus ajustes aí, tá? Então, galera, outra coisa, lembre-se de deixar essa pasta aqui, ó, em um lugar seguro, tá? Tipo assim, um lugar que você não vai perder ele, tá? O que que você faz, ó? Vamos supor que eu utilize outro HD que não seja do sistema operacional. Porque corre o risco, se você deixar na área de trabalho ou deixar no disco local C, corre o risco de você formatar e perder o arquivo. Então você vem aqui, ó. Você pega essa pasta aqui, vai no teu disco secundário aí, ó, um HD, um SSD secundário que você tenha, e joga ele aqui, ó, tá? Cola aqui. Aí o que que você vai fazer? Lá dentro aqui da pasta, você só precisa clicar com o botão direito e enviar um atalho para o trabalho. Pronto, basicamente é isso. Um atalho para usar o aplicativo sem entrar na pasta, ó. Eu vou criar. Então, a partir de agora, ó, eu consigo usar o aplicativo sem estar dentro da pasta, beleza? Dessa forma que você faz. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, comenta e compartilha para mais pessoas, beleza? Valeu, fui e até a próxima.